Rede SCTV. Apresenta O Casamento de Renata Lemes Martins e Roberto Jacó do Amaral. Pais da noiva: Arnaldo Vilela Martins e Vera Lúcia Lemes Martins. Pais do noivo: José do Amaral e Wanda Maria Jacó do Amaral. E no clipe da noiva, você acompanha os momentos especiais em que ela é filmada e fotografada, momentos antes do casamento religioso. Dama de honra Lucília. E a outra dama, Ana Cristina. Nessa pose, a noiva ao lado de Saulo e Vânia, os pais das damas de honra. E agora toda a família e a noiva. A noiva ao lado de seus pais. Nessa pose ao lado de Marcelo e Arnaldo, os irmãos. Nessa pose participa também a senhora Luluza, responsável pela confecção do vestido da noiva e de sua mãe. E
as emoções continuam. Agora, vamos à Catedral de São José e acompanhar todos os lances do casamento religioso. Aí está o noivo, Roberto Jacó do Amaral. Do som ambiente por conta do tecladista José Augusto. O noivo Roberto, ao lado de sua mãe, a senhora Wanda Maria Jacó do Amaral, adentram ao corredor central. Começa a cerimônia. Aí está o pai do noivo, senhor José do Amaral, ao lado da mãe da noiva, senhora Vera Lúcia Lemes Martins. E a noiva chega também à catedral. Agora para a entrada dos padrinhos. Padrinhos da noiva. Arnaldo, que é irmão da noiva, e Dalva o acompanha. Agora padrinhos do noivo. Elizabeth e Luiz. Padrinhos da noiva, Marcelo, outro irmão de Renata, e Regina o acompanha. Agora Fernando e Francine são padrinhos do noivo. Mais dois padrinhos da noiva, Diogo e Ana Beatriz. Em seguida, mais dois padrinhos do noivo, Ricardo, que é irmão do noivo, e está acompanhado pela Ana Paula. E finalmente, Marcos e Tatiana, que são padrinhos da noiva.
damas de honra. Primeiro, Ana Cristina e, em seguida, Lucília. Momentos de muitas emoções. A noiva Renata ao lado de seu pai, Arnaldo Vilela Martins. E aí a expectativa dos convidados. Oswaldo é o celebrante do casamento. Vamos iniciar esta bela cerimônia do vosso casamento com uma oração a Deus Pai Todo-Poderoso, para que Ele vos conserve sempre neste mesmo amor que vos trouxe até aqui. Oremos. Aí o destaque para os pais da noiva. Capítulo 8º. E aí estão os pais do noivo. Enquanto acontece a liturgia da palavra, nós destacamos as damas de honra
os padrinhos e os convidados pelo corredor central da igreja. Você acompanha o rito sacramental do matrimônio. Estimados noivos, viestes aqui para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã o vosso amor seja marcado pelo Cristo com sinal sagrado. Não se esqueçam dos nossos apoiadores culturais. Eles dão sustentabilidade às nossas publicações. Pra te explicar a distância do quase. É de...
Estou aqui no Shopping Pátio Cidade em Ituiutaba, na 24, entre a 13 e 15. E eu tenho uma dica bacana para você. Além dos produtos mais vendidos aqui no Chocolates Brasil Cacau, que são Dinda, Fundi e as trufas, tem muitos outros produtos para você presentear. Vem para cá também, na Chocolates Brasil Cacau, na 22. Esperando por você com produtos de qualidade. Tem vários kits para você presentear, tá? Aproveite todas as datas comemorativas. Claro, com certeza. Quem não gosta daquele chocolate gostoso e maravilhoso? Ah, o Natal também, claro, amigo invisível. Também está na cidade de Uberlândia, em Tumbiara. Chocolates Brasil Cacau. Uma delícia. Pessoal do outro lado da telinha, estou aqui no Paiol. Natália, conta pro pessoal sobre o ambiente, as inovações, o novo trabalho, essa nova direção, como é que tá sendo, né? Sim, para nós é um orgulho, né? Estamos há quase 2 anos frente ao Paiol. É um ambiente para famílias, para reunião de amigos. Então, nós temos o nosso filé parmegiana, acredito que ainda seja o prato chefe, né? O prato da casa. A cerveja geladinha, também outras coisas. Uma carta de coquetéis bem ampla, com vários drinks refrescantes. Vinhos, muitas opções. Eu quero parabenizar você e também o Gustavo por esse trabalho inovador na cidade de Ituiutaba. Muito mais sucesso para vocês. Obrigada para vocês também. Montana MF. Fêmeas, prenhas aos 14 meses com alta habilidade materna. Bezerros com desmame precoce e peso superior ao de cruzamentos tradicionais. Machos atingem maior rendimento de carcaça e qualidade. Adapta a qualquer condição climática do país. O manejo é fácil e coloca a raça montana em larga expansão. Plantel avaliado com garantia de superioridade animal pela Universidade de São Paulo, USP de Pirassununga, e pelo Ministério da Agricultura, com certificação especial de identificação e produção, CEIP. Montana MF. É cruzamento com resultado. É mais arroba no seu rebanho. O agronegócio é esteio da economia brasileira. Esteio rural é mais produção, é muito mais agronegócio. É suporte para o pecuarista, ferragens e selaria, suplementos que fortalecem, rações que nutrem, saúde dos animais de cria, recria, engorda e leite. A segurança do homem do campo é Esteio Rural. Está em Ituiutaba.
Escritório Brasil, contabilizando sucessos de Ituiutaba e região. Ígia Centro Médico, nesse 2017, comemorando 11 anos cuidando de sua saúde. Ígia Centro Médico, Rua 20, número 752, Ituiutaba. Veja aqui nos apoios culturais, Bom Dia 24 Horas. Para ser feliz, a gente precisa de pouca coisa. Um pouquinho de café, pão de queijo, um pouco de brigadeiro, quindim, bolo de chocolate, um pouco de torta de limão. Para ser feliz, todo dia tem que ter um pouco de bom dia. Bom dia. Aqui você é mais feliz. Curtam e compartilhem o nosso vídeo. Fiquem ligados na nossa fanpage para mais vídeos ao longo da semana. As matérias que vocês não viram no Facebook estarão no YouTube lá no nosso canal, PVS TV Novidades. Se inscrevam para se manterem atualizados. Um grande beijo e até mais.